Olá, YouTube espectadores, mais um vídeo. Hoje teremos um excelente vídeo de uma receita que eu adoro, feito pela uma convidada ilustre, Camila, do Pensando ao Contrário. Ela é bióloga, ela vai falar um pouquinho mais sobre a história dela, como que ela entrou no crudivorismo e depois apresentar uma receita de wrap de couve, que eu tenho certeza que vocês vão gostar, porque geralmente as pessoas têm muita dificuldade com receitas salgadas. Todo mundo sabe que comer quando é frugívoro ou crudívoro é tortas, né? Quando você clica no YouTube tem um monte de receitas doces, mas receita salgada a gente fica sempre na dúvida. Então eu preparei uma receita para vocês. E vou contar um pouquinho do meu canal para vocês. Eu tenho um canal no YouTube Pensando ao Contrário. É um canal que fala de tudo que envolve uma vida mais natural. Então eu falo de receitas. Nem todas as receitas são crude veganas, tenho muitas receitas que eu chamo de sem fogão, né? Tenho receitas normais também, tudo vegano, sem glúten. E também eu falo bastante sobre cosméticos naturais, cosméticos que você pode fazer em casa, produtos de limpeza, vida mais sustentável, vida sem plástico. É um canal para você ter uma vida mais natural realmente em todos os sentidos, de atividade física e assim por diante. Para seguir o contrário da direção da maior parte das pessoas. É. Seguindo o caminho certo, na verdade, né? O contrário, porque a sociedade está seguindo. Então já começa aí seguindo ela no Instagram e no YouTube e no Facebook também. Eu já assisti vários vídeos lá. É muito bom, não perde. Mas conta pra gente, você falou por que você começou esse caminho, o veganismo e o crudivorismo, até mesmo da doença? Então, eu tenho diabetes tipo 1, que é uma curiosidade. As pessoas acham que pessoas veganas não podem ter diabetes, não podem ter nenhum tipo de doença crônica, porque o veganismo não seria saudável, né? Mas na verdade eu comecei vegetariana na adolescência, lacto-ovo vegetariana. E depois de muito, muito tempo, já tinha ficado diabética, eu descobri o que estava acontecendo com os animais e que o vegetarianismo não bastava, e aí eu virei vegana, né? Depois que eu virei vegana, um mês depois, eu senti mudanças incríveis na minha saúde. Em apenas um mês, eu tinha muitos problemas de saúde decorrentes da diabetes. Aí eu virei vegana e eu percebi o quê? Aí eu fiquei mais saudável e eu percebi que a alimentação poderia me ajudar a controlar a minha glicemia e também as doenças adivinham, né, da diabetes, né? E aí que eu fui conhecendo todo esse mundo, o crudivorismo, alimentação viva, até o frugivorismo. E hoje eu ainda não sou, mas eu pretendo ser, porque realmente, inclusive, a gente tava conversando agora nos bastidores e tem muita coisa que eu tô aprendendo, assim, porque acho que realmente falta informação. Você tá trazendo muita informação, né? Falta informação para as pessoas saberem o quão saudável é, né, esse tipo de vida, né? Eu assisto lá no canal dela, também dei uma entrevista agora bem legal pra ela, né? Sim. Vai pro ar aí em breve. E sim, infelizmente as pessoas não sabem, né, que na verdade... E é simples a coisa, só pensar, quanto mais natural for nossa dieta, nossa fisiologia, mais benefícios a gente tem, né? E tem uma pesquisa, por exemplo, do Jenkins, que criou o índice glicêmico, mostrando que uma dieta frugívora era mais eficaz em reverter parâmetros de doença cardiovascular do que uma dieta vegana e muito mais ainda do que uma dieta da Associação Nacional do Colesterol Americano. Quanto mais a gente chega próximo do natural, né, fazer o que nós fizemos durante todo o processo evolutivo, melhor são os benefícios. Por isso que uma dieta vegana já tem muito dado científico em relação à dieta vegana cozida, em relação à melhoria dos parâmetros glicêmicos, seja diabético tipo 1 ou diabético tipo 2, apesar do que a gente nunca teve a reversão da DM1, né? Sim. Mas a gente sabe que uma dieta vegana, uma dieta rica em carboidratos, é o caminho de controle glicêmico, que é contraintuitivo, né? Porque a gente ouve. Porque você pensa assim, você vai comer um monte de fruta sendo diabético, sendo que eu, por exemplo, quando eu virei diabética, a nutricionista logo falou: você não pode comer quase nada de fruta, manga tá proibida. Tá proibida, o que mais estava proibida? Abacaxi estava proibida, frutas secas, não pode. E até o vegetarianismo me falaram que eu não poderia mais, que na época eu era
E aí eu tive, fiquei um tempo sem ser. Então é contraintuitivo, mas como é estranho, né? Você vira vegano. E aí eu comecei a ficar cada vez mais saudável, cortar cada vez mais os processados. E de repente eu comecei a ficar melhor, assim. E nem os médicos que eu ia sabiam explicar o que estava acontecendo, né? Se vocês quiserem assistir, também tem a entrevista de dois diabéticos tipo 1 aqui no canal. É muito legal. Tem o Rob Barbaro, que já é fugido já há uns 13 anos também. Dá pra seguir ele online. O veganismo só te trouxe benefícios, né? Só, muitos benefícios. Né? Tirando a questão ética, né? É, que a questão sabe. Ética, ambiental, né? Em todos os sentidos, é. Você tem que ter uma dieta saudável e fazer exercícios. Eu faço muitos exercícios, durmo cedo, acordo cedo. É, quando eu posso, eu vou viajar para lugares próximos da natureza para me sentir melhor. Então tem tudo isso, né? É, envolvido também. Sim. Mas, mesmo sendo uma diabética tipo 1, o veganismo, e comendo muito carboidrato, provavelmente, né? Mesmo que cozido. Sim, como muito, batata, como que seria mais ou menos a sua dieta? Fala pro pessoal, no dia a dia. De manhã, eu geralmente tenho um café crujo vegano, né? Então, é muitas frutas. Quando eu não tenho tempo mesmo, é só fruta, um monte de fruta. Aí, depois, às vezes eu faço uma vitamina e, às vezes, eu faço uma tigela com leite vegetal, que eu também faço em casa, não compro nada processado. E aí várias frutas e coisas assim. É, almoço é cozido, normal, é uma salada, e depois arroz integral com feijão e geralmente legumes, uma berinjela, alguma coisa assim. E à noite eu como batata cozida ou mandioca cozida, é basicamente isso que eu como no meu dia a dia. E uma dieta bem rico em carboidrato, muito, né? Que não seria recomendado no meio usual, mas então seus parâmetros de biomarcadores para metabolização dos açúcares, como a glicemia, a hemoglobina glicada, todas elas foram reduzidas? Sim, a minha hemoglobina glicada, ela não é exatamente perfeita, né? Mas eu acho que é difícil ter eu acho que ninguém com diabetes tipo 1 tem uma hemoglobina glicada perfeita. É, né? não, eu... Quando eu fiquei diabética no começo, sim, aí era tranquilo, mas aí depois com o tempo foi ficando um pouco mais difícil, mas eu tomo bem pouca insulina, comparado com as pessoas que têm diabetes, até tenho alguns outros amigos diabéticos, eu tomo bem pouca insulina comparado a eles, e também não tenho várias doenças recorrentes da diabetes, por exemplo, candidíase, é uma doença super comum em mulheres diabéticas, eu tinha muita e eu cheguei ao ponto do remédio não funcionar mais em mim, porque de tanto que eu tinha, eu ficava tomando remédio e não funcionava mais o remédio, muita doença de pele eu tinha, e isso sumiu, assim, quando eu virei vegana, sumiu a candidíase completamente, e as espinhas, essas coisas, eu continuei a ter, mas menor. E aí, quanto mais eu tô ficando mais natural, tá sumindo cada vez mais. Então, é menos antibiótico, menos tudo que é remédio, assim. E qual seria a proporção de insulina para glicose, para gramas de carboidrato, por exemplo? Eu tomo ao redor de uma unidade para 20 gramas de carboidrato, mas aí vai depender do horário do dia. Às vezes é 25 gramas, às vezes é 20, então varia um pouco. Aí você acaba usando mais ou menos quanto de insulina ao longo de um mês, assim? Nossa, né? Um mês, teria que calcular aqui. Quantas canetas de insulina, por exemplo? Eu tenho duas insulinas. Eu tenho uma que é basal, tomo ao redor de 12 unidades. E eu tenho aqui a rápida, que é a Novo Rapid, que aí eu tomo umas 6 unidades por dia, contando tudo isso que eu como, que é bastante carboidrato. E é bem pouco, né? É, mas eu faço muito exercício também. Todo dia eu faço exercício e isso ajuda a controlar também a glicemia. Tô motivando ela aqui a começar a mais no crude. Então, a gente tava conversando aqui nos bastidores. Tá motivando nos bastidores. Legal, legal. Vamos pra receita? Vamos pra receita. Então, eu vou fazer uma receita, como eu disse, salgada, né? E, basicamente, a gente vai precisar de folhas de couve. Ao invés de você usar um pão, geralmente as pessoas usam pão ou aquele disco, wrap, né? Que chama, que é com trigo. Você vai usar uma folha de couve e ficar muito bom. E pra dar um pouco de sustância, principalmente se você tá começando no frugivorismo, às vezes dá aquela fome de comer gordura, abacate, tomate, cenoura ralada e um pouquinho de alho. E aí, se você come sal, você pode colocar um pouquinho de sal pra
temperar tudo isso aqui e um pouco de limão também, que eu já coloquei nos vegetais. Bem, então aqui eu vou pegar essa folha de couve. Vocês viram que eu tirei a haste dela. E aí ela vai dar pra enrolar perfeitamente. Então eu pego uma aqui, aí eu já... Minhas mãos estão limpas, tá, pessoal? Então, por isso que eu vou pegar com a mão. Então, coloco aqui, por exemplo, o abacate. Vou pegar uns dois aqui. Depois pego a cenoura. É como se você estivesse comendo uma salada, mas como ele tem esse formato de wrap, é muito mais divertido. E aí você, se você tá com aquela fome de comer um lanche, de repente, você pode fazer, você pode levar, você vai num parque, você pode levar como lanche. Então é bem legal mesmo essa receita. E aí você começa enrolando e aqui dá uma juntada nas duas partes aqui que você tirou a haste. E aí é só enrolar. Pronto. Agora vamos fazer o outro. Então aqui eu pego novamente o abacate. Cenoura. E claro que você pode colocar outros vegetais. Você pode colocar abobrinha ralada, você pode colocar cebola. Eu nem pus alho, né, no outro. Acabei esquecendo. Não precisa, se você não come alho também, não precisa colocar. Esse aqui eu vou colocar um pouquinho de alho, bem pouco mesmo, né? Só pra dar um gostinho. E enrola. Esse daqui quebrou um pouco. E aí você corta é realmente muito simples de fazer, mas você pode levar. Olha só que bonito que fica muito bonito, tá dando água na boca já. E claro que para você evitar oxidação, se você for levar de lanche, você pode sempre colocar limão e aí ele vai ficar assim nessa aparência mais bonita. Por Se você for num parque, né, isso aqui é bem legal, é uma receita de lanche bem legal pra quem é crude vegano, pra quem quer ser bem saudável. Bom, depois dessa receita maravilhosa aqui, eu tô já salivando de tal, tirando fotos pro thumbnail. Primeiro de tudo, uma receita frugívora, né, que tem aqui, a gente comeria naturalmente na natureza. E se você quiser não utilizar sal, né, mas a maior parte das pessoas quando tá nessa início da transição, principalmente, precisam do sal. Eu acho que é, sabe, a gente leva uma dieta tão saudável, deixar de consumir os vegetais por causa da falta de sal, eu acho que é muito mais prejudicial do que incluir um pouquinho de sal. Vamos provar? Vamos experimentar. Tô doido aqui pra... Delícia e super simples, né? Tipo, super simples. Você não precisa de um liquidificador, não precisa de processador, não precisa de nada. Uma faca e alguns ingredientes bem em conta. Bem em conta. E você acha em qualquer lugar no supermercado. Sim, e peguei um aqui sem sal, por exemplo, tá muito bom, assim. Mesmo se você comer sem sal, fica bom, porque é perfeito pra você fazer um almoço, por exemplo. Se você tá começando e precisa de um almoço salgado ou uma janta. É uma das minhas preferidas, receitas preferidas. É aquele assim, espera aí rapidinho, vou comer mais um. Bom, gostou do vídeo? Compartilha, dê um like, poste seus comentários aqui embaixo, se cadastre para a mala direta do site e do blog, fica ligado nos nossos cursos, retiros e palestras ao longo do ano, principalmente nos nossos 7º livro já publicados. Nossos retiros ocorrendo em janeiro e julho. Nosso curso culinário online. E presta atendimento nutricional ao longo do Brasil. Além disso, já repetindo, se cadastre no Pensando ao Contrário no YouTube, Facebook, Instagram.
Me segue, porque tem muita coisa para aprender lá. O canal é, falo de coração, o canal é muito bom. Então, muita, mas muita saúde frugal e levem essa mensagem para todos que têm problemas com diabetes. Que saúde se produz por vida saudável. Então não é evitando frutas. Até a própria Associação Americana de Diabetes recomenda o consumo de fruta para diabéticos. Recomenda que diabéticos deveriam aumentar o consumo de frutas. Então não é... Nossos diabéticos não desenvolveram diabetes por comer muita fruta. As pessoas hoje em dia desenvolvem doenças por comerem poucas frutas e vegetais, pouca comida crua e muito industrializado, muito processado. E as pessoas não se questionam, né? Um processado, industrializado vai causar inúmeros outros problemas, mas isso pode, porque manteve a glicemia baixa. Mas o natural, né? Então, até a próxima. Tchau! Posso mandar mais um, né? É, pode pegar, eu vou terminar também aqui.